Opa, fala aí Elite Clássicos, tudo certo com vocês? Eu sou Isu, eu tô de volta com The Legend of Zelda, Oráculo of the Ages, yeah, mais um sábado. E aqui pessoal, eu reuni cerca de 10 rupees pra gente fazer um minigame aqui na caverna dos Tokai, né? Esse minigame que eu preciso fazer, porque eu falhei, né, no vídeo passado, eu fiz duas ou três vezes e eu falhei. E eu vou tentar de novo. Vamos ver se dessa vez eu consigo vencer. O minigame é o seguinte, eu tenho que jogar essas carninhas para os bichinhos que vêm passando. Ele não é um minigame difícil, mas por algum motivo eu falhei miseravelmente no último vídeo. E eu quero vencer esse minigame para eu ganhar uma espécie de semente. Semente, acho que do olfato, alguma coisa assim. Pra eu conseguir crescer uma árvore delas no futuro. Ok, consegui. Parabéns, pega esse prêmio. Ok. Vai produzir, talvez produza muitas sementes, talvez. Beleza, e agora com ela em mãos, vamos procurar um tokai específico. E ele vai plantar essa semente pra gente. Ele fica pra cá, pro norte. E você precisa ter o bracelete em mão. Olha só, rupees. Ok. Olha só, recuperei os 10 rupees. Certinho. Ok. Aqui eu acabei pulando o diálogo, mas aqui é onde ele vai plantar a semente. Ei, essa é uma... É um brotinho de... Do olfato. Deixa eu plantar ela. Ok. Ah, o que é de errado? Não é como se fosse ficar grande imediatamente. Leva muito, muito tempo para uma semente se tornar uma árvore. Não se preocupe, eu vou cuidar dela. Então volto depois de muito, muito tempo. É. O que a gente vai fazer é viajar pelo tempo, né? Voltar para o futuro, né? Para o presente. E a árvore vai estar lá. Opa, só que a minha harpa não tá comigo, né? Detalhe. Vamos fazer o seguinte. Eu vou pegar essa pena aqui. Eu não posso ter a pena e o bracelete ao mesmo tempo, né? É. E agora? Já que eu tô na dúvida. Eu vou seguir com a pena. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Deixa eu ver o que tem aqui. Umas galinhas. Nada mais. Nada demais. Aqui eu uso o bracelete pra poder, né, tirar esses potes. Mas tem um baú ali que eu não consigo alcançar agora. Então não adianta eu tentar pegar ele agora. Bom, eu tenho pena ali a árvore. Olha. Eu tenho que chegar ali do outro lado. Só que pra pegar a árvore eu preciso aprender a nadar. É, porque roubaram as minhas nadadeiras também. Opa, aqui tá fechado. Tá ali o meu saquinho de semente, né? Cara, eu não sei. Acho que não é aqui não. Aqui tinha o quê? Uma... Tinha um baú nele. Caramba, como é que eu faço aqui pra pegar aquele baú? Eu não faço. Não tem como fazer nada por enquanto. Tem sim. Eu tenho a pena? Ah. Pegar uma semente de gacha. Ok,
Ok, nada de interessante então. Como é que eu vou pegar o... a nadadeira? Não lembro. Tá, não tem nada aqui. Então eu vou precisar... Ai. Não, tem um lugarzinho, tem uma caverninha aqui. Ah! Olha só, eu passei por ela e eu não entrei nela. Pera aí. Vou pegar isso aqui. E eu não entrei nela porque eu pensei... que isso aqui fosse... a caverna de uma fada, mas não é. Ok, a nada dele tá ali. Coloca as bombas aqui. Eu vou precisar da pena, então tudo certo. Ok. Oh. Deixa eu pegar. É meu. Ah, foi você que eu... estou feliz de ter... de você ter vindo. É, ele tá repetindo o que os outros falam. Então eu vou pular esse diálogo. Ok, agora eu posso nadar. Eu preciso pegar o bracelete agora pra eu poder... levantar ali naquelas pedras. Ok. Vamos voltar lá pra lojinha do Tokai. E vou trocar a pena pelo bracelete de novo. É, eu só posso ter ou a pena, ou a pá, ou o bracelete. Primeiro ele me dá a pá por algum motivo. Ah. Ok. Ele quer sementes de olfato. Pra eu recuperar meus itens em troca de sementes de olfato. Mas eu só vou conseguir essa semente no futuro, porque eu plantei, né, agora, no passado. Então vai levar um tempo pra ficar pronto. Ok. Agora eu posso passar por aqui. É, ali se você mergulhar ali, né, aí você chega nessa área secreta. Ok, vamos subir aqui e eu vou estar aqui. Ok, sobe nessa escada e aqui eu já pego as minhas sementes, meu saquinho de sementes. Ok, eu posso descer aqui. Olha só, eu quebrei ali a semente de vinha porque eu caí em cima. Deixa eu resetar aqui. Colocar ela de volta no lugar, ó. Porque isso aqui no futuro vai crescer uma vinha e eu vou poder escalar ali. Então eu vou colocar de volta no lugar. Ok, aqui eu acho que eu vou precisar da... da pena, não tenho certeza, deixa eu ver. Sim, eu vou precisar da pena e eu não tenho nenhuma maneira de... de carregar pena, bracelete e tudo junto. Eu não consigo levantar aqueles vasos que estão na beirada da água porque eu estou na água. O Link não consegue levantar itens se ele estiver nadando. É, faz sentido, né? Então... com esse saquinho de sementes aqui, eu posso fazer alguma coisa. Deixa eu ver se eu consigo trocar as minhas sementes por algum item. Deixa eu ver, aqui tá uma pena. Por 10 Mystery Seeds, eu tenho Mystery Seeds, eu troco. Agora que eu recuperei meu saquinho. Beleza. Com isso, eu já tenho a pena e o bracelete ao mesmo tempo. Agora as minhas opções de explorar essa ilha aumentaram bastante.
E tudo que eu preciso fazer é entrar nessa caverna aqui de novo. É aqui? Não, não é nessa não. Erro meu. É na outra. Agora sim. Eu consigo levantar objetos e pular. Novamente. Vamos lá. Legal. E aqui está a harpa. Ok, agora eu posso voltar, né, viajando no tempo. Ok, ok. Aqui é que eu não tenho uma pá, mas eu posso ativar aquele portal ali. Mas isso vai ficar pra depois. Ai. Pior que eu tenho que voltar a pé, né? Ah, não preciso. Só levantar isso aqui, ó. Corte de caminho. Yeah. Ok, vamos viajar no tempo. Oh yeah. E aqui estamos. No futuro. Aqui, ó. A árvore ali cresceu, tá vendo? Aquelas laranjas ali. Aquelas são as sementes do olfato que a gente plantou, né? E cresceu. E agora eu posso ir lá colher. Deixa eu ver o que tem aqui. Mais galinhas. Tem um NPC aqui que eu tenho que entregar o saco fedorento, né? A bolsa fedorenta. O saco fedorento. Era esse carinha aqui. Eu tive que cozinhar jantar por todos os tokai. Mas o meu nariz agora tá todo entupido. Eu gostaria de cozinhar. Mas vai ter um gosto terrível. É, ele tá com o nariz congestionado. Aí se você der a bolsa fedorenta pra ele... Ah, o que é isso? Ele dá uma cheirada. Eca! Esse cheiro! Eca! O que foi isso? Meu nariz tá fedendo. Isso foi fedorento. Fedorento? Aquele cheiro... Ele limpou minhas narinas. Obrigado. Aquela bolsa... consertou, né? Eu preciso dela. É insuportável. Eu vou trocar... por algo muito bom pra ela. Uma carne gostosa. Ok. Se o problema de... congestionamento nasal fosse resolvido assim... Poxa... Ok, ah, tá ficando nojento essa conversa, hein? Tá vendo ali as plantinhas nas paredes? Elas cresceram porque eu plantei, né? As vigas das... Eu coloquei as sementinhas embaixo. Opa! Ei, você, me escute. Leva muito tempo para as árvores crescer. O mesmo vai para aquela vinha que você desceu. É, 400 anos, né? Tá, aqui tem a entrada da terceira dungeon. A gente vai pra lá depois. Eu preciso pegar as sementes e recuperar minha pá. Aqui, ó, as sementes. Essas sementes atraem os inimigos. Se você colocar, os inimigos ficam... com loucos perseguindo essas sementes. Naquela caverninha ali, que seria um minigame, só tem um museu ali de tokais. Não dá nada não, você ir pra lá. Então, vamos voltar no tempo. E agora vamos trocar as novas sementes pela pá. E pelo bracelete, né? Vamos lá. É, ele quer a pena de volta. Ah, não, bracelete, ok.
Agora ele troca o bracelete por 10 sementes de olfato, ok? Agora eu tenho todos os itens. Eu recuperei tudo. Desses ladrõezinhos. Yeah! Bom, e agora o que a gente faz? Vamos para a dungeon número 3. Qual o melhor jeito a gente ir pra lá? Talvez por aqui. Ah, por aqui mesmo? Onde eu peguei a harpa, né? É, por aqui mesmo. Vamos lá, vamos voltar. Não, e fiz caquinha, hein, galera. Não era ali. Era aqui. Não, não era aquela caverninha ali. É um pouco mais embaixo. Erro meu. Oh, não. Tem que fazer esse caminho de novo. Vamos lá, sem reclamar. A gente chega lá eventualmente. Vai, volta aqui. Pai, harpa. Pega esses coraçãozinhos aqui pra recuperar minha vida. Ah. Beleza. Agora... eu posso seguir pro norte. E o que, que tem nessa caverna aqui? É uma fada? É uma fada. Por isso que eu tava achando que aquela outra caverna era uma fada, mas era aqui. É, minha memória falhou. Deixa eu equipar minha espada. Aham. Ali tem um portal. Pra eu ir pro passado e pegar aquele caminho ali. Mas não vamos fazer isso, né, galera? Tem que entrar na dungeon. Moonlight Grotto. Uma das melhores músicas das dungeons, na minha opinião, é dessa. Eu gosto muito. Mas vamos começar a trabalhar aqui. Sementes misteriosas, bombas. O que eu puder recuperar aqui que eu perdi. Ok, corações. Um pose boy. Como é que eu derroto esse bichinho fazendo barulho? Eu acho que nesse jogo não funciona, deixa eu ver. É, ele funciona. Ou bombas, eu acho que também funciona nele. Não tenho certeza. Mas é melhor usar instrumento musical. Esses coelhinhos... eles eram os inimigos que tinham no primeiro Zelda. Pra quem não sabe... o primeiro Zelda, a versão japonesa, ele tinha que ser derrotado usando um microfone que vinha no controle de Famicom, né? O Nintendinho japonês. Mas só na versão japonesa. Ok, é um... bem interessante. Quebra esse cristal. Houve um grande barulho bem distante, como se alguma coisa fosse derrubada ou, sei lá, libertada, alguma coisa assim.
soltada, né? E aqui tem uma catraca, olha só. Ela vai girar, né, em direção onde tá a... o ícone dela, né? Vai girar pra direita, tá vendo? E ela me joga pra cá. E sempre que você usa ela, ela muda a direção, tá vendo? Então você fica indo e voltando aqui. Vai ter muita coisa divertida pra gente fazer aqui com essa catraca. Vamos ver. Vou começar a destruir os blocos. Assim. E assim. Eu preciso acertar aquele cristal com a espada. Bombas não funcionam. Tá, mais um barulho de alguma coisa se soltando. Tá, vamos empurrar essa estátua e colocar ela paralela às outras. Ok. Ok, agora eu posso voltar. Tem uma porta trancada em algum lugar. Ok. Eu posso me jogar lá embaixo também. E se eu pegar a catraca, eu vou descer. Só que dessa vez, ó, tá vendo? Se eu der a volta pela esquerda, eu vou poder subir pela catraca. Pegar a parte norte do mapa. É um puzzle bem interessante. Pronto. Deixa eu usar a semente nessas estátuas pra ver se eu consigo pegar alguma dica. Soldados de pedra não temem espadas, ok. Aquilo ali eu não consigo acertar agora. Eu acho que eu não consigo. Deixa eu tentar empurrar. Não, eu não consigo. É. Eu me lembro já do que eu vou precisar fazer aqui. Soldados de pedras não temem espadas, né? A fraqueza deles é arco e flecha, mas eu não tenho arco e flecha nesse jogo. Então a gente usa bombas. Ah! Só que é muito ruim acertar eles. Eu não sei se a semente de cheiro ajuda, eu acho que não. Não contra esses inimigos, porque eles são robóticos, né? Eles não são orgânicos. E eles não são atraídos pelo cheiro. Ok, mas eu consegui. Peguei a chave. Eu devia ter comprado um escudo. O escudo não tem como eu recuperar. É uma pena. Na verdade até tem, mas não agora. Só que ele vai estar um pouquinho diferente quando a gente encontrar ele. É, vai ser bem interessante. Eu já tô morrendo aqui já. Deixa eu ver se eu... Ai! Não, que tapado! Caramba, eu nem vi! Nossa, eu morri. Não imaginei que isso fosse acontecer. Ok. O inimigo tava muito bem camuflado, né? Eu nem percebi ele ali. Outra coisa, eu posso me jogar aqui embaixo. É até bom eu mostrar aqui o contexto dessa área pra vocês. Aqui embaixo tem um enorme buraco e eu não consigo passar. Ele tem uma escada pro
poder subir, né? Me recuperar. Aqui... É, aqui tem um localzinho que eu vou precisar voltar depois com um certo item. Que é o item dessa dungeon. Pra matar esse Waldorm, eu uso uma bomba. Porque ele fica muito longe, às vezes. Mas se ele chegar perto, eu uso uma bomba. Aqui, abriu a porta de baixo. É, com o Spell Voice a gente pode usar o instrumento. Eu não acho que eu consigo empurrar algum desses blocos, deixa eu ver. Não. Que pena. Ah, mas eu posso entrar aqui. Ok. Eu tenho um caminho pra baixo e outro pra cima. Deixa eu ver, as bombas ajudam a derrotar esse Moldor. Posso colocar essa bomba aqui? Ah, já sei, pera aí. Aham. Encontrei a bússola, ok. Eu saio aqui em cima. Vamos lá. Foi até bom eu ter descido ali, né? Eu ter morrido e descido. Porque eu consegui explorar um pouquinho mais antes de avançar. E agora tem uma chave extra. Tá, bate aqui. Parece que algo foi derrubado, né? Você soltou. Beleza, são três que eu bati. Acho que são quatro no total. Ok, eu preciso dar a volta e ir pro local onde eu morri. Vai. Tô perto da entrada, deixa eu recuperar alguns corações. Eu vou jogar um pouco mais safe aqui. Ok. Ok, devo ir pra cima, talvez? Espera que eu morri? Não, vou um pouco mais pra frente. Tá, eu tenho que me proteger desses ladrilhos. Chama assassino. Ah. Foi aqui que eu morri, né? Um desses bichinhos, uma dessas coisinhas era um bichinho. Olha lá. Tem que ficar esperto, tem que ficar esperto. Ah, olha só. Olha lá um ali. Muito malandrinho. Agora eu tô com medo. Eu tô com medo dos bichos. Tem um baú aqui, tem um caminho pra baixo. É, eu não quero ir pelo caminho de baixo agora, não. Ok, eu já tenho uma chave pra abrir ali, mas antes... Vou pegar isso aqui, 30 rupees. Ok, ok, estamos chegando aqui, tem uma tocha ali no meio do salão, né? Eu não consigo pegar, acender, a minha semente não alcança.
Tá, aqui tem um Shy Guys aqui, eu vou... Não, não é Shy Guys, esse aqui é um outro bichinho, como o seu nome. Parece uma pera ambulante, alguma coisa assim. E aqui está o Trabuco de Sementes. É uma pistola que o Link usa para disparar sementes. As mesmas sementes que eu tenho nesse saquinho, né? Só que agora eu posso disparar a longa distância. Ó, e eu posso mirar na diagonal. E elas ricocheteiam nas paredes. Bem legal. Ok, e aí? Eu posso vir aqui. Na verdade, não. Vamos fazer diferente. Vou vir pela direita, pelo caminho que eu... Deixa eu ver se a porta vai estar aberta, né? Ok, tá. Não fechou. Tá, tem problema não. Ok, e agora eu posso usar as sementes pra ricochetear na parede e acertar aquele cristal ali. Eu posso fazer assim, ó. Epa! Eu posso fazer assim, tá certo. Ok, eu equipei o saquinho ao invés do trabuco, vai lá. Ok. Ok, algo se soltou. Parece que alguma coisa pesada caiu lá embaixo. Ou seja, isso aqui controlava quatro travas que estavam prendendo a catraca. Ela caiu no andar de baixo. E o teto caiu aqui, ó, deixando aqui reto. Tá, e a gente só precisa cair, né, lá embaixo. Vamos descer, mais rápido assim. Tá, e com a catraca aqui embaixo, eu consigo, ó, atravessar aqui agora. Deixa eu ver, aqui tem uns puzzles. Deixa eu equipar semente de fogo no trabuco. Já dá pra fazer uns ricochetes bem legais. Como é que eu faço? Ele só ricocheteia duas vezes e depois explode. Ok, assim. Tá, vamos dar a volta. Não sei se eu devo ir pra cima ou pra direita. Ou pra direita. Aqui. Parece que eu tô indo certo. Sai, Pierrette. Tem alguma coisa ali. Eu acho que é a chave do chefe. Mas parece que tem coisa aqui pro norte. Ah, é o mini-boss. A topeira. Enquanto eu estiver no subterrâneo, seus ataques não me assustam. Ok, a gente vai pegar a pá, então. E cava ele. Boa! Agora tem um portal pra entrada da dungeon. Tá, vamos aqui primeiro. Mate os odormes. Empurra isso aqui pra cá, deixa bem paralela. Ok. Ali está a sala do chefe. Eu não tenho a chave mestra ainda. Aqui eu vou ter que vir por baixo. Ok.
Ok, beleza. Eu devia ter vindo por aqui primeiro. Eu não sei. Eu acho que eu teria economizado tempo. Ok, tá vendo? Eu bati aqui e aquele negócio ali meio que se inclinou, né? Eu posso usar aquilo ali pra ricochetear e acertar ali, ó, a alavanca. Ok, a mesma coisa aqui. Rupees. Ok. Tá, só que eu não tinha a chave mestre, mas tudo bem, era pra eu fazer isso aqui mesmo. Porque eu preciso mudar a direção da catraca do mesmo jeito. E o melhor jeito é fazendo assim. Agora eu posso ir pra direita. Aqui eu vou pisar aqui, ó, tá vendo? Vou ver se eu consigo acertar. Não, pera. Você tem que pisar, sair e pisar de novo. Aí tá inclinadinho pra semente passar, só que você tem que estar num pixel. Um pixel certo aqui. Talvez assim. Não, não deu certo. Eu acho que é assim. Não? É como, então? Pera aí que eu tô tentando... Ahá! Ok. Tava tentando achar um ângulo legal. Ok, eu consegui a chave do chefe. Vamos recuperar um pouco de sementes. Deixa eu ver. Eu tenho que vir por baixo. E fazer aquele caminho de novo. Opa! Acertei demais aqui. Pera aí, deixa eu pegar um ângulo bom. Ah não, aqui já tava aberto, nem precisava dar a volta. Oh! Que burrice a minha. Beleza, vamos lá, tudo carregado, vamos pro chefe. Ei. Você não pode ver quem eu sou, porque eu sou sua sombra. É, literalmente, ele fica... forma de sombra e aparece atrás de mim. Pra acertar ele, atira na parede. Ó, o ricochete pega ele. Porque se você atirar nele de frente, ele escapa. Não adianta mirar pra ele de frente, que ele foge. Mas de costas é outra coisa. Só tem essas borboletinhas que ele solta, meio que atrapalha. Ó lá, ele me viu. Ele se escondeu de novo. Ok. Eu consigo acertar dois tiros nele. Aí, beleza. E aqui está a próxima essência. Echoing Hall, a essência do tempo. Ela ecoa através das planícies para falar com os corações insolentes. Nossa. Que se comunica aos corações insolentes. Enfim. Deu. Opa. A torre de Ambi logo ficará completa. Assim que a torre de Ambi for completada,
A história será lembrada... Não. A história lembrará de mim como a maior das rainhas. Link, você tem o Icon Hole, mas as coisas não estão indo bem. A Torre Negra está próxima de se completar no passado, Coisas terríveis vão acontecer se você não se apressar. Eu ouvi uma essência ecoando dos picos a nordeste da cidade de Lina. Noroeste, perdão. Você pode ir até lá? Claro. Mas isso vai ficar só pro próximo vídeo, porque já extrapolamos o limite do tempo aqui, gente. Mas consegui fazer a terceira dungeon ainda nesse vídeo, então foi bem satisfatório. Espero que vocês tenham gostado aí. Vou salvar aqui o jogo. E é isso aí, meus caros. Um grande abraço pra todos vocês. O link do meu canal está na descrição. Voltei a postar lá. Pouco a pouco tem uns vídeos sendo postados lá. E eu agradeceria se vocês pudessem dar uma passada lá. Beleza, galera? Muito obrigado por tudo. Até um próximo sábado aqui na Elite Clássicas. E a gente se vê aí numa próxima oportunidade. Até mais. Tchau. Fui.